Olá galera, bom dia mais uma vez aqui, hoje trazendo algumas dicas, né, sobre o solo da música O Nosso Amor é Ouro. Essa música ela é feita em dois violões, né, violão 1 e violão 2, né? E vou fazer aqui para vocês o violão 1, né? E tá no tom de sol sustenido. Eu já fiz esse vídeo aí algum tempo atrás, só que a câmera era muito ruim, né? E acabou saindo só metade do braço do violão, assim, as pessoas reclamaram muito, pediram para eu estar refazendo ele, né? Então eu vou estar refazendo ele aqui, com uma câmera melhor, né? E peço que vocês se inscrevam no meu canal e deem um clique aí se vocês gostarem, né? Então eu vou fazer aqui o violão 1, né? Seria o violão primeiro a voz. Vamos lá, tá em sol sustenido, né? Para pegar essa escalinha de sol sustenido, eu vou pegar o sol sustenido aqui, modelo ré, né, ó. Beleza? Para fazer na escala original. É feito em paletada alternada, né? É necessário que você já tenha aí uma técnica de paletada alternada, né? Ou seja, esse solo aqui já não é para quem está iniciando, é para quem já tem um pouco de prática aí e quer tirar, beleza? Ó. Três palhetadas, ó. Começa com três palhetadas, ó. Uma para baixo, uma para cima e uma para baixo, ó. Começa na corda Mi, na oitava casa, né? Pra fazer essa parte aqui, ó, aí vocês puxam, ó, fazer isso aqui, ó. Martela, depois. É um hammer e um pull-off, né, ó. Um ligado, né? Seria a primeira parte, né, ó. Vamos repetir a primeira parte, ó. Três palhetadas, né? Uma pra cima, uma pra baixo. Uma pra baixo, uma pra cima e uma pra baixo. Uma pra baixo, uma pra cima e uma pra baixo. Vai ficar assim, né? Ó. Essa seria a primeira parte. A segunda, ó. Repete tudo aqui, né?
Para fazer essa última parte aqui, aí vocês batem essas duas aqui em nota, ó. Faz uma pestana aqui. E bate tipo sweep, né? Batendo as duas juntas, ó. Essa seria a segunda parte, né? A terceira parte seria isso aqui, ó. É o final do solo, né, ó. Ele é um solo que não é fácil, né? Mas se vocês treinar devagarinho aí, bem lento, assim, né? Sem apavoramento, assim, dá pra pegar assim, sossegado. Ó. Vamos fazer ele aqui primeiro, ó. Aqui essa parte, só essa parte aqui repetindo, ó. Ou pode fazer assim também, né? Começando aqui, ó. Essa parte é que você vai fazer aqui, não. Assim, ó. Duas palhetadas aqui, ó. Só essas duas palhetadas, o resto é uma só. Então o solo vai ficar, ó. Primeira parte.
mais lenta essa parte, ó. É bem tranquilo de fazer, né? Porque é um solo longo e ele é feito. Ele é até um pouco mais lento do que aquele pão de mel lá, né? Que eu fiz. Ele é bem um pouco mais lento. Ele é mais legal de fazer. Vou fazer mais uma vez aqui lento, ó. Parte 1, parte 2. Repetindo a parte 2, bem mais lenta. Ok, galera, espero ter ajudado com mais vídeos. Se inscreva no meu canal e dê um like nesse vídeo se vocês gostarem, né? Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Só lembrando que esse é o violão 1, né? O violão faz a parte 1 desse solo. Curtam o canal aí, divulguem entre seus amigos para que a gente possa estar trazendo mais novidades para vocês, beleza? Um forte abraço.